Bem-vindos ao nosso canal YouTube com Falando Nisso de hoje especial. É um Falando Nisso que vai dar continuidade à nossa conversa com o grande pensador, notável, influente na política contemporânea, Olavo de Carvalho, que depois de um texto que escrevi para Boitempo, mostrando como a presença do pensamento de Olavo Carvalho ela não podia ser verificada objetivamente pelas pessoas que publicam na área, né? Por citações, por menções, ele não precisa ser um professor, ele não precisa ter créditos, já falamos sobre isso, né? Mas existe uma forma chamada Google Scholar, ou então Google Acadêmico, você pode usar aí em casa, de verificar o impacto das ideias de alguém. No Brasil? Não. Na USP? Muito menos. No mundo! Mundo! Então, o senhor Olavo de Carvalho se apresenta como o maior filósofo brasileiro, o maior pensador brasileiro, e ele tem que mostrar, né, quer dizer, a sua influência. Vão lá e vejam que isso é pífio. E a quantidade de menções é muito pequena, e em geral são menções assim, que tomam os textos de Olavo de Carvalho para explicar ou para pensar a ascensão do pensamento conservador no Brasil, na nova direita, para explicar a ascensão assim, do bolsonarismo. Mas isso tá bem explicado lá nesse texto, né? O Olavo de Carvalho, ideólogo de Bolsonaro. Fiz ali as métricas, o Henri Bugalho foi conferir, né, a quantidade de citações. Mas qual foi a minha surpresa ao ver a entrevista de senhor com a Leda Nagli, que vocês podem ter acesso aí, onde ele não conseguiu entender este argumento. Ele pensou assim, que o que esse sistema faz, que não sou eu que conto palavras, meu senhor, é um sistema da Google. Ele entendeu que eu fiquei contando as palavras da obra dele. E daí ele começou a se vangloriar que tinha publicado não sei quantos quilômetros de livros e feito não sei quantas coisas de computador, de internet. Quer dizer, um argumento simples é a quantidade de citações. Não sou eu que conta, é o computador. E nesse quesito o senhor foi lamentável. É uma prova objetiva. Agora, numa entrevista, o sujeito transformar isso numa outra coisa, né? Quer dizer, a contagem de palavras, me chamando de Donkey, Christian Donkey, porque eu teria cometido uma coisa desse nível, e é bem próprio do tipo de argumentação que a gente está enfrentando, né? Quer dizer, a pessoa ela não consegue entender uma coisa fácil assim, como estou explicando para vocês. Põe lá o nome da pessoa, vê quantas citações ela tem. Não é quantas palavras que a pessoa escreveu na vida, muito menos quantas palavras ela falou. Mas, esse é um vídeo que tenta dialogar, então, com as inúmeras perguntas, colocações, considerações que vieram ao nosso canal a partir desse vídeo sobre Olavo de Carvalho, que o Bully vai pôr aí na chamada para vocês. Uma coisa chama muita atenção, a quantidade de pessoas com pseudônimos, né, que não coloca o seu nome próprio e tal, e que usam o mesmo tipo de xingamento, de palavras assim de baixo calão, e que é um sinal dessa agregação da violência, né? Xingar os outros, usar assim, nomes que diminuem o outro. E a gente, eu acho que se acostumou demais com isso, com maus tratos, né? Com maus tratos, principalmente no espaço público, assim, na conversa, no debate, né? numa entrevista, a gente xingar o outro. Isso é sinal de que a pessoa perdeu a razão. Mas prosperou uma retórica em que a gente, enfim, foi ficando tolerante para esse tipo de coisa. Então vamos ver uma seleta aqui dos comentários, né? H. Santos, sua casa caiu. Quem frequenta a universidade sabe que Olavo de Carvalho tem razão. Em qual ponto? Não foi especificado. Talvez ele não seja o mais elegante, concordo. Mas é o mais autêntico e coerente.
Isso é muito interessante, né? Quer dizer, a pessoa pode falar coisas equivocadas, né? Tipo, terra é plana, Newton é um burro, existe uma conspiração mundial gaysista, comunista, mas não tem problema que é uma tolice. E a pessoa está sendo autêntica na sua ignorância, na sua soberba ignorância. Ela está sendo, assim, coerente dentro da sua quantidade, assim, extensa de equívocos. Então, esse critério da autenticidade é muito, muito importante a gente entender, porque, no fundo, ele se tornou um valor político. Por quê? Porque esses professores encastelados na USP, se vangloriando seus diplomas, não me lembro de ter feito isso, né? Mas isso dá a ideia do que a gente está enfrentando, né? Quer dizer, a gente está enfrentando um distanciamento, né? da alta cultura, cultura erudita, da cultura universitária, daquilo assim que seria o saber das pessoas comuns. Que, aliás, o Paulo Freire, ele tematizava esse ponto. Ele dizia assim, é muito importante a gente dar, né, uma voz, a gente dar escuta para os saberes das pessoas, das suas posições de classe, das suas posições de vida, das suas histórias. De fato, a gente acabou concedendo muito para esse saber autêntico, coerente, né? Porque ele é um ponto de vista, ele é um ponto de vista de como as pessoas percebem a gente, como as pessoas percebem a elite intelectual, a elite acadêmica, né? Como sendo assim encastelada na USP. Pode ser que sim, mas isso mudaria as tolices que foram aqui abordadas? Não. Né? Então você vê que a conversa deixou de ser sobre as teses e passou a ser sobre as pessoas. Né? Vejam só a consideração de Dorival Afonso Cardoso. Né? Ele diz assim, aberrações como Christian Dunker e tal, pá. A USP é um fracasso, uma das piores faculdades do mundo. Nunca formou um prêmio Nobel. É verdade, e o Christian é o cu do pensamento. Mas, escuta, a USP não é uma das piores. Talvez não seja a melhor e tal, mas isso é falso. Né? A pessoa, ela está sendo autêntica. Está sendo dizendo assim, autenticamente, o que ela acha. Que a USP é um fracasso, é uma das piores faculdades do mundo. Ah, acho que está aí entre as 100, 150, 200, né? Em geral, nos rankings, né? Se vocês quiserem olhar, ver. É uma universidade diferente, é uma universidade grande, né? E ao mesmo tempo que se mantém nos primeiros lugares aí das classificações nacionais. Então, em geral, as melhores faculdades elas são pequenas. Harvard, Yale, são faculdades que têm poucos alunos. Mas, veja só, né, de onde que as pessoas elas estão se autorizando a dizer frases, colocações extensas como essa, né, completamente inverossímeis. Fernando Lacerda, nenhuma explicação. Né? Quer dizer, o sujeito, de fato, ele não leu o texto em que eu argumentava como Escola de Frankfurt jamais patrocinou, estimulou a erotização das relações entre mães e filhos. Isso é uma tolice textual, né? Tá dito lá no, na minha coluna. Explicação sobre o que você estava querendo, assim, se existe ou não uma conspiração gay e comunista? É isso? Quer que refute essa especulação preconceituosa? É mais ou menos assim como se eu propusesse para você: vamos debater se você é um canalha? Vamos argumentar e discutir se você é um estúpido? A gente não coloca, né, quem é o outro em discussão e nem refuta isso. A gente refuta as ideias da pessoa. Né? A gente não vai julgar a ideia por quem aquela pessoa é. Mas no fundo, olha o que a gente está reencontrando aqui. O que faz com que uma ideia se ligue assim muito intrinsecamente com aquela pessoa? A autenticidade, né? A coerência, né? A ideia de que aquele sujeito ele pode estar completamente errado, mas ele é mais ele. Ele não está fazendo um papel, ele não está enganando os outros, ele não está sendo assim funcional no seu trabalho, na sua atividade. Olha aqui, ó, Leandro Santos, mentira, hipocrisia. De novo essa linha, né? Quer dizer, vocês são falsos, nós somos verdadeiros.
charlatanismos. Vocês são a outra variação do impostor, impostura, inautêntico. Né? Meu Deus do céu, você só burro ou mau caráter mesmo? Até o seu cenário é uma imitação barata de Olavo de Carvalho. Escuta! Não é verdade. Não é verdade. Vai lá conferir. O sujeito tem um mau gosto horrível nas prateleiras. Os livros estão dentro de plástico. Rapaz, não fala tolice. Meu amigo, ó, que pode ser? Um cara chamado INB29. Né? Esse é o autêntico. Este é aquela pessoa que ela é capaz de assumir, implicar-se no que ela diz, pagar a conta, né? E ele se apresenta como IBN 29. Você não pode avaliar a opinião de uma pessoa de forma isolada, né? Retirando o que Olavo de Carvalho disse do seu contexto. Sempre os detratores de Olavo de Carvalho desconstruem a sua pessoa. Mas aqui, veja, vai lá ver o vídeo. Vai lá ver o vídeo, né? Eu selecionei 18 colocações do Olavo. Ele disse, ó, 3 não são minhas. Eu nem entrei na discussão, retirei as 3 da história. As outras, ele reconheceu estupidamente que ele falou aquelas coisas, né? E daí fica aquela ideia assim, você não refutou. Né? Não refutou que a Pepsi usa fetos humanos para... Tem refutação, vamos dizer assim, para isso? Vão lá na internet, tem a declaração da Pepsi. Quer dizer, é uma coisa muito, muito simples de fazer, né? Bom, e os filósofos franceses são todos burros. Oxímoro, Israel é um estado nazista. Quer dizer, as ideias, elas vão aqui se repetindo nessa direção toda, assim, muito frequente, né, na inautenticidade, impostura, burrice, etc. O que é uma prova, né, de uma coisa que a gente já vem, assim, observando quando fez análise do discurso do Bolsonaro. Né? Um discurso, ele não vale pelas suas teses. Né? Por exemplo, essa só. Né? Quer dizer, a Terra é plana... Darwin é o pai do nazismo, né? Um discurso, ele deve ser apreciado pelo que ele produz, né? Pelo que ele produz em termos de efeitos. E os efeitos, né, do uso de palavrão, do uso de falácias, do uso de argumentos ad hominem, eles estão aqui, então, comprovados nos comentários, que qualquer um pode ver do vídeo anterior. Mas as pessoas estão refutando, né? Eu acho que é importante nesse momento em que a gente tem Murilo Rezende Ferreira, né? Que vai ser responsável pelo Enem, autor de A Escola de Frankfurt, Satanismo, Feiura e Revolução. Veja, gente, que vai cuidar da prova aí que vai regular o acesso das pessoas à universidade. O sujeito escreveu um amontoado de bobagens, né? Aí você não, mas todo mundo tem direito à sua opinião, essa opinião dele, né? Mas voltamos à coisa assim, o único ponto de sustentação para o fato que a Escola de Frankfurt tem a ver com satanismo, com demônio, e é a produção de um inimigo falso, né? Algo análogo a gente pode dizer do nosso ministro das Relações Exteriores, Ernesto Araújo, né? Essa hipótese do globalismo satânico, que o Brasil precisaria, assim, ter uma outra atitude, né? São coisas primárias, vexatórias. Nós estamos passando vergonha, gente. Nós estamos passando vergonha. E vocês precisam ajudar a que isso seja revertido, né? Pôr a mão um pouco assim na consciência, escutar os outros. Ah, não sou eu. Já falei aqui, ó. Vão lá assistir o trabalho do Iago Martins, um teólogo muito, muito interessante. Tem um canal chamado Dois Dedos de Teologia, que eu recomendo bastante a vocês. E ele desmontou as afirmações teológicas do Olavo de Carvalho. Não tem, leu, enfim, o Antigo Testamento em grego, traduziu mal. Quer dizer, é sempre a mesma falta de rigor, a mesma falta de consequência, né? A mesma pirotecnia. Há várias refutações, vários estão fazendo isso.
E de fato nos comentários falando, poxa, mas você não fez nenhuma refutação específica das obras. Você não leu, você leu todas as obras do Olavo de Carvalho? Não, eu não li todas as obras. Mas eu li O Imbecil Coletivo. Né? Esse que é um dos best-sellers. Né? E dentro da quantidade, vamos dizer, impropérios grandes, escolhi então para discutir com vocês. Agora saindo um pouco do... É conversa só com o Olavo, um autor que veio aqui é da nossa praia, que é o Christopher Lash. Né? Christopher Lash, autor da Cultura do Narcisismo, um clássico que todo mundo lê, nessa que é a pior faculdade do Brasil, né? Lá na USP. A gente lê um texto básico de Christopher Lash, e o Olavo tem então aqui 3-4 páginas dedicadas a esse, que seria um trabalho assim, um testamento, né? Um trabalho que ele... que o Lash escreveu um pouco antes de morrer, um ano antes de morrer, que se chama A Rebelião das Elites e a Traição da Democracia. Né? Escrito em 94, publicado em 96, então relativamente assim, atual. Né? E um texto onde ele começa dizendo: há uma nova elite dominante no mundo, distinta da burguesia. Ela não governa pela posse dos meios de produção, mas pelo domínio da informação. Né? E essa ideia, ela é bastante parcial. Não é isso que o Christopher Lash está dizendo. Ele está dizendo que justamente a classe média americana, que portanto possui uma relação de privilégio em relação a meios de produção, ela está se configurando de uma nova maneira aí a partir dos anos 80. Esse é o objeto do estudo do Christopher Lash. O Olavo toma esse texto para dizer o seguinte: essa nova classe não precisa de intermediários. Ela inventa o seu discurso. Ela não corre o perigo de ser traída por intelectuais de aluguel. Ou seja, ele está detectando, né, uma coisa que diz respeito a ele, Olavo de Carvalho. Né, que é o rancor que ele tem em relação aos intelectuais. Né? Estamos em plena tirania da inteligência. Né? Inteligência, né, quer dizer, aqueles que estão, vamos dizer assim, dirigindo cognitivamente um partido, aqueles que são formadores de opinião pública, né, aqueles que são, por exemplo, professores, intelectuais que estão na universidade. Isso não tem nada que ver com o que o Lash falou nesse livro. Nesse pequeno opúsculo, ele não está falando dos intelectuais universitários, ele está falando dos gerentes, ele está falando da classe média mais informada, mais instruída, que foi à universidade, ele está falando dos analistas simbólicos, aquelas pessoas que estudaram, que foram a uma faculdade, mas que não são de forma alguma parte da inteligência. O que o Lash está argumentando é que existe sim a formação de uma espécie de isolamento dessa nova classe, né, que descende de alguma forma da antiga aristocracia, mas que perdeu completamente o compromisso com o coletivo, que perdeu o compromisso com o lugar onde mora, que perdeu o compromisso com aqueles que estão em volta daquela pessoa. São pessoas, né, que vivem então vidas em estado de turismo, em estado de andarilhos, em estado de migrantes, porque não tem compromisso com lugar nenhum, não tem compromisso com a profissão, não tem compromisso com aquilo que tornou possível a posição social delas. Esse não é o caso da inteligência. Ela fala de uma classe média que é então insípida, que é uma classe média que tem para si assim, um preconceito sobre a classe trabalhadora, né? Que acha que a classe trabalhadora é racista, sexista, que acha que a classe da classe média baixa, que os pobres são xenófobos, que acha que tem um padrão de família muito assim, certinho, papai, mamãe. Ou seja, é uma classe média que justamente no Brasil, quem é que criticou? A Maria Helena Chaui, né? Usando argumentos similares aos do Christopher Lash. Portanto, a Maria Helena, que esse senhor tanto critica, né, que tanto esculhamba, ataca, e ele está falando a mesma coisa, é que ele não consegue perceber. Né, ele não consegue perceber. Então ele concorda com o que ele acha que está no Lash, né,
acaba assim deixando de lado o fenômeno, né? O fenômeno que é a emergência dessa nova classe, que é uma nova elite, e que se entende e que se associa com a verdadeira assim, rebelião, transformação, mudança social, né? Inversamente ao que falava Ortega y Gasset, quando falava das massas em rebelião, quando observava lá nos anos 30, né, que as massas, ou que o homem em estado de massa, ele queria assim, ver uma transformação social. O que o Leste está dizendo é exatamente o contrário. Agora a gente tem uma elite que se comporta como se comportava a massa na descrição do Ortega y Gasset em 1930. Bom, o que, que o nosso intelectual filósofo faz com isso? Ele transforma o texto de Leste numa, vamos dizer assim, reedição das teses do Ortega y Gasset. Como se estivesse dizendo a mesma coisa. Está dizendo o contrário, rapaz. O senhor não sabe ler. O senhor diz que é só analfabeto funcional, mas é o contrário. Ah, os intelectuais, naquela altura, contaminados de marxismo até a gema, inteligência universitária, tal qual teria sido referida por Burnham. Ele diz assim, no fundo, o argumento do Christopher Lash é uma reedição do trabalho do Burnham sobre o Managerial Revolution, de 1900, que o Olavo de Carvalho diz que é de 38, mas é de 41, rapaz, anota aí, é 41, não é 38, tá errado o seu livro. Né? Ele diz, o texto do Lash é uma reedição desse trabalho. Não, escuta. O Burnham que o senhor cita é um trotskista. É alguém que está às voltas com a formação do white collar, né, dos gerentes, a cultura dos gerentes. O Olavo de Carvalho está introduzindo um personagem ausente no texto de Lash. E também ausente no texto de Ortega y Gasset, que ele acredita, enfim, que eles estão falando a mesma coisa, não percebeu a ironia de Lash. Lash está dizendo o seguinte, se o Ortega y Gasset dizia que as massas se rebelam, se ele estava dizendo que as massas são vulgares, que elas estão satisfeitas consigo mesmas, que elas são autocomplacentes, que elas não são capazes de escapar do seu próprio lugar, isso teria estar acontecendo agora com as elites, né? Quer dizer, não é a mesma coisa. Houve uma mudança, né? Do lugar do problema. Para essa nova elite, que não tem nada de marxista, que não tem nada de inteligência, que são analistas simbólicos no sentido assim de que são publicitários, que são designers, que são pessoas que trabalham como gerentes, sim, mas são intérpretes da cultura. O trabalho deles exige uma leitura da cultura que os antigos white collar não tinham que ter e que a antiga elite tinha, mas tinha a partir de, e esse sim é o ponto central da exposição do Lash, tinha a partir de um compromisso, de uma responsabilidade. Ou seja, essa nova classe média é, no entender de Lash, uma classe inconsequente, uma classe irresponsável, uma classe que não está disposta a pagar pelos efeitos, pelas razões que levaram ela a se tornar essa classe. Né? Por isso ela defende uma meritocracia, ela defende uma democracia, mas como um estilo de vida. Não como efeito de conquistas que são redundantes de conflitos, que são redundantes de trabalho, que são redundantes de um embate de forças. Isso é substituído, no entender do Lash, por uma espécie de atitude moral. Né? Uma atitude moral de autoestima, de valorização da diversidade, de solidariedade, de boa vontade. Né? E que, no fundo, é percebido pelo homem comum, pelo homem da massa, como o quê? Inautêntico, né? Impostura, hipócrita. Exatamente os termos que apareceram aqui nos comentários dos simpatizantes de Olavo de Carvalho. Ou seja, elas exprimem, né, esse sentimento de aversão a uma elite, da qual, por outro lado, elas mesmas compõem
E, por outro lado, eles mesmos, vamos dizer assim, estão participando disso, né? A valorização da autenticidade, a valorização da criança estragada, criança mimada, a atitude da criança mimada, ela vai aparecer nesses comentários. A criança mimada não é aquela que diz assim, não é verdade porque eu acho que não é verdade. Não é aquela que imagina que porque ela externaliza que ela não gostou de uma coisa, então aquela coisa realmente não é boa. Ela não é aquela que, assim, atribui superpoderes à sua opinião. E é o que nós estamos vendo aqui nesse conjunto de comentários e de críticas, né? O que posso dizer sobre a interpretação, porque não é um comentário que o Olavo de Carvalho está falando, está fazendo sobre o Lash, se concentra, por exemplo, na seguinte ideia. Que pensar de tudo isso? A importância e o valor dessas análises são evidentes. Resta avaliar sua atualidade. Há muitas, elas parecerão ousadas e intrigantes no seu ineditismo. Parecerão, assim, sobretudo, aqueles que ainda estão presos a uma visão marxista das classes e ideologias. Para o que não é preciso ser marxista em tudo, o mais é claro. Mas assim como o diagnóstico de Lash parecia igual ao de Burnham, já vimos que elas não são nem mesmo semelhantes, né? É realmente um erro comparar o que seria os Estados Unidos do New Deal, da saída da Grande Depressão, nos anos 30, num momento que está se formando, né, a sociedade de consumo de massa, com o progresso desse processo de individualização que vai passar pela cultura do narcisismo nos anos 70, né? E que o Olavo de Carvalho simplesmente ignora. Para ele, esse texto não é um texto que faz série com o mínimo eu, com os trabalhos anteriores do Lash. Por quê? Porque o Olavo de Carvalho não trabalha com a noção de obra, ele não entende o que é uma obra, que um pensador ele vai colocando e descobrindo coisas assim em série. Então ele pega isso e começa a fazer assim comparações entre épocas distintas, ignorando a obra, ignorando que, de fato, são coisas diferentes, o diagnóstico do Burnham e o diagnóstico do Christopher Lash. Ali poderia descobrir, por exemplo, que a distinção que Ortega y Gasset faz entre elite e massa não tem sentido socioeconômico, mas apenas psicológico e ético, inspirada, como é, na doutrina hindu das castas e do Dharma, que os termos da sociologia ocidental não traduzem. Há homem de elite entre proletários e homens massa na classe dominante. Escuta, quer dizer que... Eu estive na Índia. Quer dizer que a doutrina hindu das castas, ela é um sistema neutro do ponto de vista econômico? Quer dizer, os brâmanes, os kshatriyas, eles não têm uma posição economicamente mais favorável do ponto de vista histórico do que os párias? E é uma tolice dizer isso, Olavo de Carvalho. A gente entende o que você quer dizer, mas o que você está expressando aqui não faz sentido. De onde vem esse conjunto de equívocos? É óbvio, ele está introduzindo Marx onde Marx não está. Ele está vendo Marx num texto e num autor que é estranho a esse pensador. E ele está vendo Marx... na cultura yuppie, pré-yuppie, petulante, arrogante, prepotente, baseada no igualitarismo social, na obsessão com o corpo, com a higiene, com a longevidade, onde não tem Marx, isso está na sua cabeça, né? Quer dizer, você está insuflando o texto, insuflando o autor que você está comentando com ideias que não estão no texto. Então, gente, isso é o que a gente chama de uma refutação, né? Quer dizer, o sujeito faz um comentário sobre um trabalho que é um comentário que fala mais dos seus preconceitos do que o assunto, do que os autores, do que a época, do que o problema que está aqui em causa. Então, gente, eu de fato queria me despedir lembrando e chamando aqui para colaborar conosco o Christian Donkey. O verdadeiro palmeirense, autêntico e original, né? Aquele que fala as coisas assim do coração. Volta para a segunda divisão, volta a bater escanteio, volta a estudar, que você chega lá, rapaz. Não precisa agredir os outros. Beijinho, beijinho. Tchau, tchau. Ok,
Quem quiser se inscrever no canal do YouTube para receber mais fragmentos críticos contestatórios, e entre aqui no Aqueronta Movebo.